boa noite, rapaziada. Mais um vídeo aqui do Leon. Ali levaram em quadro. Isso aí é muito bom. Polícia militar trabalhando, prestando serviço aí pra sociedade, entendeu? Se o moleque tá ali com a moto roubada, já fica ali, já era. Entendeu? Pra gente que anda em dia, cidadão igual eu, isso aí é uma maravilha. Parabéns pelo trabalho aí da Polícia Militar. Vou cortar o vídeo aqui para não ficar muito longo. Fui, fico com Deus.